Olá, eu sou o João Paulo e convido você para fazer uma viagem comigo de 20 minutos, percorrendo perto de 5 quilômetros, que é a Rota do Marco Zero da Estrada Real. Vamos passar por três cidades históricas: São João del Rei, Santa Cruz de Minas e Tiradentes. Vamos ver artesanato, ecologia, natureza, serra, passeio de trem. Vamos ver história. Muitas fazendas, cachoeira, montanha. Convido você, entre comigo nessa viagem. São só 20 minutos, ok? Pé na tábua. Don't I understand?